Olá, amiguinhos! Tudo bem? Aqui é a Belinha e eu vim conversar sobre o evangelho de hoje. Amiguinho, hoje o evangelho traz uma lição extremamente importante. Aliás, muitas lições. Leia o evangelho de hoje para você ver como é educativo. Tá muito interessante o evangelho de hoje. Mas uma frase me chamou a atenção. O Senhor diz que nós devemos fazer pelos outros aquilo que nós queremos que eles façam por nós. Então, amiguinho, nada de esperar apenas que os outros façam as coisas por você. Se você quer ajuda, ajude. Se você quer respeito, respeite. Entendido, amiguinho? É assim que nós vivemos em comunidade.